eu sou a Carol Espírito, sou designer de interiores e bem-vindos ao hashtag KAJUDA, um quadro onde eu venho todas as quintas-feiras tirar as dúvidas dos inscritos. Começando mais um KAJUDA aqui pra vocês, e hoje eu vou pedir desculpa pela minha voz, porque eu estou novamente aí com a minha rinite atacada, gente. O tempo aqui tá muito seco no interior de São Paulo, e a minha rinite, assim, tá difícil. Mas não vou deixar de trazer vídeo pra vocês aqui de jeito nenhum. Começando com a pergunta da Heloísa Rezende. Carol, gostaria de saber se ainda está na moda painel de fotos na parede. Bom, Heloísa, aqueles quadros que são várias fotos juntas num quadro só, não está sendo mais tão usado. O que o pessoal está usando agora é realmente fazer um painel com vários quadrinhos de fotos, todos padronizados, tanto no tamanho quanto na cor da moldura também. E ele tem aquela faixa branca em volta, que é o passepartout. Então, o pessoal está usando bastante. Então, basicamente, você compra o quadrinho com a moldura ali, um fundo branco, e coloca a foto, né, com o vidro ali na frente, ou se você não for colocar o vidro, dá para colar a foto ali também, que fica bem legal. Aqui um exemplo para vocês, esse aqui é um modelinho com a moldura de madeira, mas o pessoal também usa muito com a moldura preta. Eles padronizam o tamanho da foto também, geralmente eles colocam fotos quadradas, mas dá para você colocar foto maior também, não precisa deixar o passepartout tão grande, e aí vai muito do seu gosto, e aí dá para você fazer esse estilo. Uma outra ideia também é fazer uma parede de prateleiras, né? Pode ser essas bem fininhas de quadro. Trazer alguns porta-retratos, pode ser de tamanhos diferentes. E trazer outras decorações junto. Aqui, no caso, eles colocaram outros quadros, colocaram plantinhas. Então, dá pra você variar aí os estilos, tamanhos diferentes também, que fica bem legal. Próxima pergunta é da Isabela Gomes. Hashtag KAJUDA. Oi, Ká! Amo seus vídeos. Me tira uma dúvida. Fica mais elegante um rack parede toda, ou você acha que fica melhor pôr um rack que sobre um espaço para pôr uma mesa lateral? Poderia mostrar alguns exemplos? Obrigada e sucesso sempre! Ah, muito obrigada pelo carinho! E eu acho que depende muito do estilo de decoração que você quer trazer e do tamanho da parede. Um exemplo é essa parede aqui, que não é uma parede muito grande, ela deve ter aí uns 2,5 metros no máximo. Eles fizeram o rack parede toda, não é uma parede muito grande, então dá para fazer. Mas até nesse tamanho de parede, se você quiser trazer um rack um pouco menor, pode trazer ele também e trazer algumas decorações do lado, fica legal. Mas aí depende do seu estilo de decoração também, o que que você vai colocar ali do lado, né? Uma luminária de show ficaria muito bonita também. E aqui eu trouxe um exemplo de uma sala que ela tem uma parede um pouco maior e eles não colocaram o rack na parede toda. Então ali do lado tem uma luminária de chão, desse lado de cá tem um cesto decorativo, embaixo da luminária também tem um cesto decorativo. Então eu acho que fica legal sim, mas também tem que tomar cuidado para o seu rack não ter tantas informações. Porque se ele tiver muitas informações, assim, muita decoração, as decorações do lado vão ser muito excessivas. Então, só esse toque assim, mas eu acho que depende muito. Eu gosto quando traz a parede toda, eu acho que fica bem elegante, mas se você souber fazer o rack menor e trazer as decorações certas para o lado, também fica super elegante. Se você precisa de uma ajuda mais personalizada aí para sua casa, não sabe por onde começar, as coisas estão todas muito perdidas, você não sabe o que fazer, a minha consultoria vai ajudar você. É só acessar o nosso site carolespris.com ou apontar o seu celular para o QR Code que está aparecendo aqui na tela. Lembrando que nós atendemos o mundo todo falando português. A próxima pergunta é de um membro da nossa turma da decoração, que é na Raquel Moya. Carol, qual cama você acha melhor? As que vêm com a cabeceira junto ou comprar aquelas box e usar aquelas placas de cabeceira coladas na parede? Eu acho que também depende muito do seu estilo de decoração e o tamanho da sua parede. Porque essas placas, elas ficam muito legais quando você traz ela na parede toda. Então, se você tiver uma parede muito grande, vai ficar muito grande essa cabeceira também. Então, às vezes, dá para você trazer
a sua cama com uma cabeceira fixa e algumas decorações do lado e também decorar de uma outra forma o restante da parede. Agora, se a parede não for tão longa assim, for uma parede de um tamanho médio, fazer a parede toda dessas placas sempre ficam muito legais. Mas também não é obrigatório você colocar na parede todas as placas. Você pode colocar só ali na região da sua cama ou passar um pouquinho, que sempre fica bem legal. Aqui é um exemplo do Instagram casa.55, depois vocês pesquisam por lá. Eles fizeram a parede toda com essas placas, ficou muito legal. E se tivesse feito só aqui na região, talvez sobrasse aquele espacinho do lado que as placas completariam mais. Por isso que eu acho que nesse tamanho assim de parede seria perfeito fazer a parede toda das placas. Aqui é um exemplo quando a parede é um pouco maior. Eles colocaram a cama com a cabeceira comum e eles trouxeram uma mesa de cabeceira um pouco maior para preencher esse espaço. Não tem decoração em cima, é um quarto um pouco mais minimalista, mas é um exemplo para você ver como fica bem aconchegante também, mesmo não trazendo na parede toda. Se você chegou agora no canal, não deixa de se inscrever, porque nós temos vídeo de domingo a sexta-feira por aqui. E se você está gostando do nosso vídeo de hoje, não esqueça de deixar um like aqui embaixo, que é muito importante pra gente. A próxima pergunta é da Ivanilde Ferreira. Carol, a minha dúvida é: a minha cozinha é off-white com madeira e é integrada com a sala de estar. O painel da sala tem que ser a mesma tonalidade? #cajuda. Bom, Ivanilde, não que é obrigatório, mas se você conseguir seguir essa paleta de cores, seria interessante para sua cozinha não ficar fora assim da decoração. Mas você pode ter, por exemplo, um toque de cor diferente na sua decoração, manter um toque de amadeirado. Então, não que seja obrigatório, mas às vezes fica mais fácil de combinar. Muitas das dicas que eu dou aqui para vocês, gente, não é uma coisa assim super obrigatória, porém é mais fácil de combinar, principalmente porque as minhas dicas são para móveis mais fáceis, não são tanto para móveis planejados, né? Então sim, dá para você fazer uma coisa diferente, mas seria mais fácil se você fizesse aí uma decoração um pouco mais parecida com a cozinha, já que os ambientes estão integrados. Aqui eu trouxe um exemplo para vocês de uma cozinha que é aberta para sala de estar. E essa cozinha, ela é branca com uma parte de madeira na parte de cima, e o rack, ele veio com esse toque de madeira e branco também, né? Fizeram uma mesa seguindo até o final da parede, colocaram o rack branco e o painel amadeirado. Olha como integra muito bem esses ambientes. Essa próxima referência pode ser que eu esteja errada, assim, pela cor da iluminação do ambiente, mas a cozinha parece ser um tonzinho de creme, assim, off-white, que tem um nicho amadeirado. E aqui para a sala de estar, parece que o painel e o rack, eles são brancos. E o que acontece? Tá dentro da paleta de cores. Então, como eu falei, pode ser que você possa trazer uma outra cor, mas dentro da sua paleta de cores também. Eles estão padronizando pelo menos o toque de madeira para poder fazer uma ligação com a cozinha. Eu achei que ficou muito bonita essa integração. E por último, para a gente falar assim de toques de cor, eu trouxe essa imagem que eu achei muito legal. A cozinha, ela é toda cinza. Eles trouxeram uma parede da porta de entrada no azul e o rack no azul. Então, fazendo uma ligação da parede da porta de entrada com o rack. Eu acho isso muito legal. Como eu falei, não precisaria trazer o rack no cinza da cozinha, exatamente. Mas ele está trazendo dentro da paleta de cores, o que faz uma integração muito bonita dentro do ambiente. E hoje eu trouxe uma pergunta a mais, que é da Miriam Matos. Carol, estou montando minha casinha e queria saber sobre o sofá retrátil. Ele realmente já saiu de moda? Porque eu estou vendo várias lojas vendendo e ele é muito confortável. Como faço para deixar minha casa bonita com ele? Bom, Miriam, não é que ele parou de vender, né? Só que um modelo mais atualizado está tomando conta agora, né? Que é um modelo mais fino. Não que o sofá retrátil, o estilo retrátil esteja saindo fora de moda, mas aquele modelo que tem os braços enormes, que tem aquela caixa muito grande atrás, que tem várias pregas, né? Que tem às vezes até aquelas almofadas no próprio braço. Esses sofás super robustos, eles já estão saindo um pouco porque eles deixam a decoração muito pesada. Mas existem agora, e você pode ver que a maioria das lojas já tem vários e vários e vários modelos desses, que são sofás retráteis e também reclináveis, do braço mais fininho, quase sem caixa ali na parte de trás,
completamente liso, sem aquele monte de pregas. Ele é um sofá muito mais fino, muito mais slim e leve para você usar na sua casa, sem deixar de ter o conforto do retrátil e reclinável. Aqui é um exemplo para vocês, ele é até o bracinho pastel que a gente fala, né, que é bem fininho. Então você vai ganhar espaço no sofá com esse braço fininho. Às vezes eu olho, gente, que tem braço que tem tamanho de 30 centímetros, dá 60 centímetros, praticamente um lugar só de braço. E aí você perde espaço dentro do seu ambiente porque o braço do sofá é muito grande. E aqui eu trouxe esse exemplo que é no Instagram meuap35_, dá uma olhadinha lá também. Olha que sala leve, que sofá liso, slim, que é retrátil. Não sei se ele é reclinável, mas dá pra ver que ele é um sofá retrátil e que a sala assim está muito bem decorada, muito leve, que fica muito bonito. Então a minha dica é, se você ainda não comprou, dê preferência a esse modelo que é um pouco mais leve, mais slim. E por um acaso, se você já comprou esse modelo que é mais robusto, tente deixar a sua decoração mais leve para que tudo não fique extremamente pesado dentro do ambiente. Bom, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Se você ainda não me segue nas redes sociais, todas são @carolesprício. E desse lado eu vou deixar um vídeo que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Um beijo e até o próximo vídeo.